Olá, bom dia. Bem, venho mostrar a minha casa nova, já cá estou há uma semana e achei que era uma boa altura para mostrar a casa. Portanto, isto é a sala. Tenho uma vista brutal para oeste. Veja Space Needle, aqui à nossa frente está South Lake Union e depois lá ao fundo estão as Cascade Mountains, não, as Olympic Mountains da Olympic Península. Conseguimos ver um pouco de Puget Sound, uma nisga. Aqui a norte é o pátio e o jardim do edifício. Tem aqui assim velhos, anos 20. Eu acho que tem um ar brutal, muito louco. Sozinho de madeira, como eu queria, e agora já cá estou já há uma semana. Isto é a sala. Vamos jantar. Precisamos de uma sala maior, de uma sala maior, de uma mesa maior. Eu e a Caitlin continuamos com a mesma vista brutal. As cenas ainda estão um bocado por arrumar. Aqui é uma despensa ou um quarto de arrumação, que é muito pequenininho, tem muito pouco espaço. E também temos a cozinha, que está também a precisar de mais uma mesa. A ideia é que aquela mesa vem para aqui e arranjamos uma mesa grande para aqui, para termos uma mesa de jantar como deve de ser. E pronto. Já cá estava em Seattle há um ano e um mês a viver num outro apartamento, já estava na altura de mudar e queria uma cena com muito melhor vista e com mais espaço. E pronto, agora esta é a minha casa. Ah, tem uma cena bem engraçada que é casa de banho, que tem um aspecto bastante castiço, tem uma banheira bué peculiar. Ora bem. É tudo normal, tem bastante espaço de arrumação, tem mais espaço de arrumação aqui. E agora a cena engraçada é: curtam a banheira. A banheira tem um buraco que é para conseguir tomar banho de imersão, tipo num espaço pequenino. Enfim, pronto, esta é a casa nova. É o edifício, agora contacto com ela, só que estamos a uma semana. Está ligeiramente tilted. Como é um edifício novo, um edifício velho, o edifício assentou, então a casa tipo está ligeiramente inclinada para ali, mas dá-lhe um ar castiço, dá-lhe personalidade. E quem é que não quer ter uma casa onde sentado o sofá tem esta vista? Hein? Ok, pessoal, estou à espera da malta da Interwebs para me pôr a internet em casa. E a seguir vou estar no bolso. Hoje é de manhã, são 9h40 da manhã e está um céu fixe, como podem ver. O tempo está a melhorar, a primavera já cá chegou. Ainda há muita neve nas montanhas. Este fim de semana vou fazer mais esqui. E pronto, cá está. Passado um ano e uns meses, Miguel está completamente integrado na vida Seattle Lite e tem uma casa bué fixe. E tenho saudades do pessoal todo, beijinhos aos papás, beijinhos aos primos, beijinhos à Irmandade e abraço à Irmandade, abraço a toda a gente. Venham para cá, precisamos de mais pessoal para a Amazon. Vá, abraço, tchau a todos.